Estamos aqui no EducaPE para convidar você a participar da 12ª edição do Prêmio Naide Teodósio de Estudos de Gênero. Faça sua redação, seu relato ou projeto de experiência pedagógica. Você também pode escrever um artigo ou um roteiro para vídeo documentário. Escolha sua modalidade e se inscreva pelo secmulher.pe.gov.br ou pelo www.facep.br. Se ligue no prazo, as inscrições vão até 10 de maio. Tire suas dúvidas pelo 0800 281 8187. Participe e concorra até R$ 66.800 em prêmios. Olá, eu sou Rafael Cardoso, professor de inglês do Ginásio Pernambucano Cabugá, e hoje estaremos juntos com a aula de inglês voltada para o terceiro ano do ensino médio. Você, aluno, professores de todo o estado, sejam muito bem-vindos. Antes de iniciarmos, eu tenho um recado para você. Você que está assistindo a aula aí pela sua televisão, a gente tem um código de QR Code e você deve apontar a câmera do seu celular para esse código para responder uma pesquisa bem rápida, uma pesquisa com 7 perguntas para que a gente possa melhorar os nossos encontros aqui na TV e no canal do YouTube. Tá certo? Já se você estiver assistindo pelo computador, pelo YouTube do EducaPE, a gente tem um link aqui na descrição. Ao final da aula, você clica nesse link e vai ser direcionado a essa pesquisa. Tá bom? Organiza teus cadernos, tuas canetas. Ah, lembrando, tira foto, tá? Marca a gente no Instagram do EducaPE, @educa_pe. Pode marcar o meu Instagram também, @rafaelcardosoreal. A gente vai estar de olho aqui nas tuas postagens, nas tuas perguntas, nas tuas marcações, e a gente vai estar sempre repostando. Eu te convido a vir até os slides para a gente analisar um pouquinho os nossos objetivos e expectativas de aprendizagem. Nesse primeiro encontro, aqui antes dos objetivos de fato, a gente tem o Keep Calm and Learn English. Let's have a little bit of fun. Vamos nos divertir um pouquinho. Quais são os objetivos? Nessa primeira aula, em especial, a gente vai entender como funcionam as question tags em inglês e para que servem. Além disso, vamos entender e ter conhecimento do que são e para que servem as expressões idiomáticas em inglês conhecidas como idioms. Além disso, vamos conhecer alguns false cognates da língua inglesa. Mas, ora, Rafael, para que eu devo utilizar tudo isso? Para que isso vai me ser útil? Né? Então, a nossa justificativa está logo aqui. Esses conteúdos eles servem para ampliar o repertório lexical e semântico tão presentes em exames como o Enem. Né? E aí, para dar início à nossa aula, primeiro assunto, a gente vai falar um pouquinho a respeito de question tags. Eu tenho uma pergunta inicial aqui. O que é que são as question tags e para que devo utilizá-las? Vê só. É um conceito bem fácil de ser entendido, de ser aprendido, tá certo? Só que eu devo concordar que na língua portuguesa isso acaba sendo um pouco mais fácil do que na língua inglesa. Porque na língua inglesa a gente vai ter algumas outras regras bem chatinhas, mas nada tão exagerado. Tá certo? As question tags são pequenas perguntas que eu jogo no final da minha oração anterior para obter confirmação do que foi dito anteriormente. Como assim, Rafael? Não entendi nada dessa tua explicação agora. Vamos pensar na língua portuguesa mesmo. Vou te dar um exemplo. Eu digo para você, ó, você tá cansado, não tá? Você tá cansado, não tá? Observe esse não tá que eu coloquei no final da oração que foi dita anteriormente. Esse não tá, ele foi utilizado aí para obter a confirmação do que foi dito, do que foi afirmado na oração anterior. Isso aí é possível fazer em inglês também, tá certo? Só que na língua portuguesa a gente acaba facilitando bastante. Né? Às vezes eu não preciso colocar não tá, eu posso colocar o né lá no final e isso aí acaba se transformando num question tag também. Ah, você tá cansado, né? Você tá cansado, né? Então esse né, ele é o que a gente chama em inglês de question tag. Rafael, teria uma tradução para esse assunto na língua portuguesa? Que eu saiba não. Que eu saiba, eu desconheço, ele não tem uma tradução, mas são essas perguntas pequenas que eu adiciono ao final de orações ditas anteriormente para receber uma confirmação, tá certo? E aí vamos prosseguir para observar. Eu trouxe aqui para vocês, inicialmente, um exemplo em português, tá certo? Eu já falei um anteriormente, mas vamos observar outro. Eu digo para você, ó,
Você está muito feliz hoje, vírgula, não tá? Quando eu digo você está muito feliz hoje, eu estou falando isso porque eu tenho evidências que mostram que você esteja feliz naquele momento. Só que eu não tenho tanta certeza ainda, eu quero confirmar se realmente isso que eu estou vendo é verdade. Então eu coloco ali no final o não está. Isso aí, essa última parte, então ó, a primeira parte aqui, você está muito feliz hoje, é a nossa oração. É a confirmação ali do que eu estou dando para a pessoa. Só que depois eu quero confirmar. Então essa última confirmação, essa última parte é a confirmação que a gente chama em inglês de question tag. Beleza, Rafael, isso aí eu já sei muito bem, de forma automática formar em português, não preciso de regras para isso. Em inglês vai ser tão simples? Vamos descobrir. Vê só, formação. Para formar as question tags em inglês, eu preciso ter em mente que eu tenho verbos comuns e eu tenho verbos auxiliares. Para cada tipo desses verbos aí, a formação vai ser diferente, eu vou ter uma regrinha aí diferente. E vai ser justamente isso que a gente vai comentar nesse nosso primeiro encontro, nessa nossa primeira aula. Observe, agora a gente tem um exemplo aqui em inglês, não é isso? Eu coloquei para vocês, ó, you like to listen to music. You like to listen to music. Isso é a minha oração, é o que eu estou afirmando ali para a pessoa. Mas aí depois eu tenho que obter uma confirmação, eu quero obter uma confirmação. E aí no final eu coloco don't you. Como é que eu vou traduzir isso? Ah, você gosta de escutar música, não é? Tá, esse não é aí vai ser então a question tag. Então, ó, you like to listen to music, oração, don't you, vai ser a minha question tag. E aí, para que a gente forme question tags em inglês, eu costumo dizer para os meus alunos em sala de aula presencial que a gente tem alguns passos, alguns passo a passos que devem ser executados, que devem ser feitos para que a gente consiga chegar aí à conclusão correta do question tag que deve ser utilizado. Então, a primeira dica que eu dou para vocês é, nesse processo de formação do question tag, eu tenho que identificar o tempo verbal ou verbo auxiliar utilizado na oração principal. Então, quando eu chego para você e digo, ó, você não está feliz, a primeira coisa que eu tenho que fazer nesse processo de achar minha question tag é observar qual foi o tempo verbal dessa oração. Você não está feliz. Será que isso é presente, é passado, é futuro? Presente, né? Isso. Então, a primeira coisa que tem que fazer é observar esse tempo. Achei. O que é que eu tenho que fazer? Vamos observar? Eu tenho que identificar qual é o verbo auxiliar utilizado para o tempo verbal da oração principal. Ora, em inglês eu sei que para cada tempo verbal, simple present, simple past, past perfect, enfim, para cada tempo verbal, eu tenho um verbo auxiliar indicado. No simple present, que foi assunto agora da aula anterior, da aula do segundo ano, no simple present a gente sabe que tem dois verbos auxiliares indicados ali, que é o do e o does, que são verbos auxiliares utilizados para negar e para perguntar. Ou, às vezes, utilizado também no modo afirmativo, para dar uma ênfase àquela ação. Então, lembra, a primeira coisa é identificar o tempo verbal. Depois de identificar o tempo verbal, eu preciso saber, ora, qual é o verbo auxiliar desse tempo verbal? Por que, Rafael? Por que mesmo que eu vou precisar identificar esse tempo verbal? Porque a minha construção da question tag vai necessitar desse verbo auxiliar, tá certo? Para formar a question tag, eu preciso da junção de um verbo auxiliar e do pronome referente ao sujeito da oração principal. Daqui a pouco isso fica um pouco mais claro. Vamos embora, vamos prosseguir. Próxima dica. Identificar se a oração principal, a oração anterior, ela é uma oração positiva ou negativa. A question tag vai ser sempre o inverso. Então, ó, observa os dois exemplos que eu trouxe para vocês no começo da aula. Eu chego para você e digo, ah, você não está feliz. Está? Quando eu digo você não está feliz, a minha oração é uma oração negativa. Então, significa que a minha question tag, aquela perguntinha que eu coloco no final, ela vai ter que ser o inverso, ela não pode ser negativa. Porque a minha oração já é negativa, ela vai ter que ser positiva ou vice-versa. Então, você não está feliz. Está? Agora, vamos colocar a oração positiva? Você está feliz? Não está? Observa que a question tag, ela trocou de modo, ela saiu de positiva e foi para negativa. Então, primeira coisa, vamos estar sempre reforçando esses pontos, esses passo a passo, para que vocês fixem bem aí o conteúdo na cabeça. Primeira dica que eu dou para vocês é
identificar o tempo verbal da tua oração anterior. Identificou o tempo verbal? Massa! Agora, qual é o verbo auxiliar desse tempo verbal? Eu preciso saber, né? E aí, claro, terceiro ano, a gente já estudou vários tempos verbais aí em inglês. Depois de identificado o tempo verbal, o verbo auxiliar desse tempo verbal, eu vou ter que identificar essa oração é uma oração positiva ou negativa. Ah, se for positiva, significa que a minha tag vai ser negativa. Se a minha oração for negativa, a minha tag vai ser positiva. É sempre o inverso. Tá dando para entender aí? Vamos para o próximo ponto. Para formar a tag, é necessário utilizar o verbo auxiliar daquele tempo verbal utilizado na oração anterior, mais o pronome pessoal referente ao sujeito da oração principal. Pronome pessoal, Rafael? Sim, pronome pessoal. Lembra lá? I, you, he, she, it, we, you, they. São esses pronomes pessoais da língua inglesa. Então, para formar uma question tag em inglês, eu preciso sempre do meu verbo auxiliar mais o pronome pessoal. Rafael, tem que ser pronome pessoal, tem que ser eu, tu, ele, ela, nós, vós, eles, elas. Não pode ser o nome próprio, não. Não pode ser o nome próprio. E aí é uma regra do conteúdo, do assunto. Tá certo? É sempre o verbo auxiliar mais o pronome referente àquele sujeito da oração principal. Vamos dar um exemplo? Um outro exemplo. Rafael, você está feliz, não está? Quem é o sujeito da oração? Rafael, né? Será que na minha question tag eu posso, em inglês, eu posso utilizar Rafael? Não. Eu vou ter que utilizar o pronome referente a Rafael. Ora, Rafael não é ele? Ele em inglês é he. Então significa que esse he, ele vai estar lá na minha question tag, naquela confirmação final. Beleza? Próximo. Cuidado. Opa, cuidado. Vamos lá. Number one. Verbo to be. Am, is, are, was, were. Assunto que também foi trabalhado hoje na aula do primeiro ano do ensino médio. O aluno não escapa desse verbo to be, como eu falei anteriormente, na aula lá do primeiro. Né? Em outros anos, primeiro, segundo, terceiro ano, vocês sempre vão trabalhar com o verbo to be. Não tem como correr. Por quê? Porque eles sempre estarão presentes em estruturas mais complexas do idioma. Tá certo? E por que cuidado aí, Rafael? Por que tem essa mensagem de cuidado? Se tem verbo to be na sua oração anterior, significa que a sua question tag vai ser formada utilizando o próprio verbo to be. Lembra lá que um dos passos é identificar o verbo auxiliar da oração anterior? Só que, opa, se tem verbo to be, eu não vou precisar identificar o verbo auxiliar da oração anterior. Eu vou ter que utilizar o próprio verbo to be. Mas por que isso acontece, Rafael? Isso acontece porque verbo to be, Rafael, estão classificados como atenção ali, como um cuidado. Porque verbos modais, modal verbs, eles também, assim como o verbo to be, eles também são classificados como verbos auxiliares. Isso significa dizer que se um desses 10 verbos estiverem presentes na tua oração principal, na tua oração anterior, a tua question tag vai ter que ser feita utilizando esse verbo to be também. Beleza? Vamos para o próximo ponto. Terceiro cuidado que eu tenho que ter. As question tags negativas, elas devem sempre vir abreviadas. Lembra lá quando a gente está estudando os tempos verbais que eu posso abreviar o verbo auxiliar com a partícula negativa? Vamos pegar o simple present como um exemplo. Tá? No simple present, para formar uma negativa, eu preciso do sujeito, eu preciso do verbo auxiliar correspondente a esse sujeito, seguido do not. Só que esse verbo auxiliar mais esse not, ele pode se unificar, ele pode se juntar. Ele pode ser abreviado. Então, eu não trabalho. I don't work. I don't work. Opa, eu tenho ali o don't na forma abreviada. É justamente esse don't que eu vou precisar utilizar nas question tags negativas. Então, lembra, vou só repetir, reforçar isso aí que eu quero que entre mesmo na cabeça de vocês. Tá certo? Se a minha oração principal ela era uma oração positiva, a minha question tag vai ser negativa. E quando as question tags são negativas, elas obrigatoriamente, lembra, obrigatoriamente, precisam vir na forma abreviada. Beleza? Vamos lá, próximo. Número 4, number 4. Quando o verbo to be, isso aí é extremamente engraçado. Chega a ser engraçado, né? Para quem já vem estudando inglês há muito tempo, isso chega a ser engraçado, chega a ser confuso.
né? E pode chegar a não fazer lógica nenhuma, mas a gente está falando de gramática, a gente está falando de regra, é o que é, né? Então vamos lá. Número 4. Quando o verbo to be am for utilizado na oração principal, ele deve ser substituído por are na question tag. Como assim, Rafael? Eu não entendi. Vamos pro quadro para isso ficar legal? Vamos lá, ó. No quadro, eu coloco. Vou colocar um exemplo bem real mesmo, tá? Eu sou lindo. Como é que eu digo eu sou lindo em inglês? Vamos lá, ó. I am handsome. Lembrando que handsome aí é um adjetivo, tá? Que significa lindo, bonito. É utilizado para o gênero masculino, sexo masculino, tá certo? Para mulheres, sexo feminino, eu utilizo beautiful, gênero beautiful, beleza? Então, opa, eu chego para alguém e digo, ó, I am handsome. Eu sou lindo. Beleza, eu tô afirmando. Só que do nada gera uma dúvida aqui na minha cabeça. Será que eu sou mesmo? Vamos confirmar? Vamos confirmar com alguém? Ah, eu sou lindo, não sou? Como é que seria esse não sou? Aí a gente já tem que ir como verbo auxiliar. É uma informação importante. Ou seja, significa que eu vou precisar utilizar esse verbo to be na minha question tag. Só que aqui tem uma exceção. Exceção porque o cuidado que a gente falou anteriormente ali nos slides, né? Todas as vezes que na sua oração principal tiver o verbo to be am, a sua question tag, esse am deve ser substituído por are. Então, opa, I am handsome. Aren't, vai ser aren't, vai ser negativo, por quê? Porque a minha oração anterior, ela é uma oração positiva. Eu estou dizendo que eu sou, eu estou afirmando. É positivo. Então a minha question tem que ser negativa. Mas foi uma question negativa utilizando não o am. Esse am ele foi substituído por are, tá? E depois eu preciso do quê? Eu preciso do verbo auxiliar mais o pronome, né? Não pode ser um nome, não pode ser Rafael, tem que ser algo que corresponda àquele Rafael. Nesse caso eu utilizei o pronome I, né? Primeira pessoa singular, que significa eu. Então, aren't I? E aí eu coloco a interrogação final. Rafael, como é que vai ser traduzido isso aí? Eu sou lindo. Não sou. Beleza, entendi, Rafael. Entendi a tradução. Mas eu não entendi ainda o porquê que a gente deve trocar o am por are. Isso para mim não faz sentido nenhum. Eu aprendi que não era dessa forma. Gente, não é tão difícil não a resposta. Ó, eu disse ali para vocês em um dos pontos do cuidado que as question tags negativas, como é o caso desse exemplo que eu coloquei para vocês, elas devem sempre vir de forma abreviada. E quando a gente estuda verbo to be lá no primeiro ano, a gente sabe que não tem como juntar o am com o not. Não é possível fazer isso, não existe. O que é que eu posso fazer? Eu posso juntar o I com o am, né, que ficaria I'm. Aí é possível. Mas na negativa, eu não tenho como fazer isso, o am com o not. E lembra, na minha question tag, se for uma question tag negativa, ela tem que vir obrigatoriamente de forma abreviada, obrigatoriamente. E eu não tenho como fazer isso utilizando o am com o not. Então eu preciso trocar esse am por are. Vai ser sempre por are, Rafael? Se for o am, sim, vai ser sempre por are. Tá, é uma regra. Então vamos, acho que ficou claro, né? Vamos lá para os slides novamente para a gente conseguir, para a gente seguir, na verdade, com os pontos lá. Imperativo com question tag. O que seria imperativo, gente? Imperativo é quando eu dou uma ordem, é quando eu expresso uma ordem, um comando, uma ação para alguém executar. Então vamos lá. Como é que eu formo question tags utilizando o modo imperativo da língua inglesa? Number one, as question tags de frases no imperativo, elas serão feitas utilizando o auxiliar will. Lembra que will é um dos verbos modais. Deixa eu até voltar, que é interessante, ó. Will é um dos verbos modais que também é considerado como verbo auxiliar. No imperativo, esse will vai ser utilizado, tá? As question tags de frases no imperativo serão feitas utilizando o auxiliar will mais o pronome you, e sempre serão positivas. Não tem como formar question tag no modo imperativo utilizando o modo negativo. Não tem. Tá? Então vamos ver um exemplo aqui para isso ficar mais claro. Observe, ó.
Shut up. A parte em preto, shut up, shut up, é o imperativo, é a ordem, é o comando que eu tô te dando. Shut up significa cale-se. Ora, cale-se, cale a boca, enfim. E aí eu quero adicionar um question tag depois desse imperativo. Como é que eu faço? Uma fórmula. Não tem muita coisa pra fazer, é só colocar o eu, depois o pronome you. Vai ser sempre you, Rafael. No modo imperativo, sim. Se a gente tá trabalhando com ordem, se a gente tá trabalhando com comando, sempre o pronome you e sempre o verbo auxiliar will, tá? Shut up. Will you? Eu quero que você feche a porta. Feche a porta, não vai não, é? Close the door. Will you? Close the door. Will you? Comandos, ações, sempre dessa forma. Continuando. Imperativo com let's. O que seria esse let's aí? Let's. Esse let's é fazendo convite, né? Que não deixa de ser imperativo também, né? Ah, vamos à praia. Vamos à praia. Vamos comer, vamos beber, vamos brincar, vamos estudar inglês, inclusive. Então, observam o number one, o ponto número um. As question tags de frases no imperativo com let's, ou seja, quando eu faço um convite para você, serão feitas utilizando o auxiliar shall, que também está lá naquela lista de verbos modais, os 10 verbos modais da língua inglesa. Então, todas as vezes que eu quero formar a question tag de imperativo com let's, eu sempre vou utilizar o shall, seguido do quê? Do pronome we. Por que we, Rafael? Ora, quando eu utilizo let's, estou te fazendo um convite, mas eu estou me incluindo nesse convite também. Ah, vamos à praia, eu e você, você e eu, vamos? Né? Então eu tenho, na hora da question tag, utilizar o we. Beleza? Próximo ponto. Observe, aí eu coloquei um exemplo para vocês. Melhor exemplo, saudades inclusive da praia. O exemplo diz o seguinte: let's go to the beach. Let's go to the beach. Vamos à praia. Shall we? Shall we? Observa que é o imperativo com let's e para isso eu utilizei o shall, que é um daqueles verbos modais, mais o pronome pessoal we. Rafael, como é que eu traduziria isso aí? Let's go to the beach, shall we? Vamos à praia? Vamos! Né? Então esse shall we aí pode ser, claro, é uma das possibilidades de tradução na língua portuguesa com o nosso bora. Vamos, bora pra praia, bora? Vamos! Beleza? Então há várias formas aí de tradução. Beleza? O que vocês devem se importar mais nesse caso é com a estrutura. Porque, claro, como eu falei para vocês, eu até concordo. Na língua portuguesa isso é bem mais fácil de fazer. Na língua inglesa a gente tem todas essas regras. Tá? Próximo ponto. Expressa a próxima tópico, na verdade, da nossa aula. Né? O próximo tópico é o seguinte. Expressões idiomáticas. Entre parênteses eu coloquei ali idioms. Idioms. Tá? Idioms vai ser traduzido como expressões idiomáticas. Rafael, idioms não é traduzido como idioma, não? Não, não é traduzido como idioma. Tá? Então, se você costuma traduzir idioms como idioma, deixa de traduzir isso a partir de hoje. Tá? Idioms, expressões idiomáticas. E aí a primeira pergunta, pergunta inicial. Né? O que é que são e para que servem expressões idiomáticas? Vê só. Expressões idiomáticas, elas foram criadas, toda língua tem isso. Não é algo exclusivo, pelo amor de Deus. Não é algo exclusivo da língua inglesa. Mas ela foi criada, elas foram criadas com o propósito de deixar a língua mais natural, né? De deixar a língua mais divertida, não tão mecânica, vamos dizer assim. É, claro que acaba atrapalhando bastante. Se a gente não tem conhecimento das expressões idiomáticas, a gente pode se atrapalhar muito, principalmente na hora de resolver questões do Enem, por exemplo, de língua inglesa. Tá? Eu vou dar um exemplo da língua portuguesa para vocês. E isso vai ficar bem mais claro. Eu estou conversando com meu amigo Luiz. Estou conversando com o Luiz. E tem uma pessoa observando a nossa conversa. Essa pessoa, ela é americana. Ela chegou no Brasil agora. Ela nunca estudou português na vida dela. Começou agora, na verdade. Vamos pensar assim. Ela começou a estudar português. Não tem o português fluente. E está observando a minha conversa com o Luiz. Que somos fluentes, somos nativos. E aí eu chego para o Luiz e digo: poxa, Luiz, cara, tu pisaste na bola comigo. Tu pisaste na bola comigo. E esse americano que chegou no Brasil agora, que está estudando português, está no começo, está no básico, ele provavelmente vai levar essa frase, ele vai na cabeça dele traduzir essa frase literalmente, palavra por palavra. Né? E ele vai achar o quê? Na cabeça dele, ele vai imaginar a cena, já até, né, prevejo. Ele vai imaginar Luiz e eu, de mãos dadas, nós dois, pisando numa bola. Por quê? Porque foi o que eu acabei de falar, né?
Poxa, Luiz, tu pisastes na bola comigo. Só que nós nativos, nascidos aqui no Brasil, falamos português fluentemente, nós sabemos que por trás dessa frase que eu falei pro Luiz, há uma tradução, há um sentido, há um contexto totalmente diferente. Eu, por ser nativo, sei que pisar na bola com alguém é, sei lá, é... Não sei, eu atrapalhei a pessoa em algum sentido. Uma outra expressão seria, vamos pensar, armar um barraco. Quem aí gosta de armar barraco? Né? Então imagina, eu tô conversando com o Luiz, novamente, e digo, Luiz, tu não sabe, homem. Ontem eu peguei aquela mulher armando um barraco lá na frente da padaria. E aí o cara tá lá indo, o americano tá lá escutando tudo, né? Só que ele não é fluente na língua portuguesa. Ele vai imaginar o quê? Uma mulher realmente construindo uma casa, um casebre, enfim. É isso que ele vai ter noção, que vai ter na cabeça dele. Por quê? Porque foi exatamente o que eu disse. Mas tudo isso não passa ou não passam de expressões idiomáticas. Então a gente chega numa conclusão, né, de que expressões idiomáticas são frases, são expressões que acabam passando um sentido totalmente contrário do que está lá, do que está imposto, do que está escrito. É algo implícito que eu preciso buscar, né? E lembra, a língua é um sistema vivo, né? Ela está sempre em transformação, em mudança. Então, a cada tempo, a cada hora, eu posso encontrar novas expressões idiomáticas. E aí você chega para mim e me pergunta, Rafael, caramba, real, nunca pensei nisso, é um sistema vivo. Como é que eu faço para aprender, então, todas essas expressões idiomáticas? Qual seria o melhor método? Né? Vai ser decorando? Gente, real, decorar não é o melhor método, tá? É você ler bastante, é você estar antenado em tudo, vídeos, séries, enfim, tá sempre com um caderninho ali, uma caneta, enfim, estuda. Agora, eu não vejo decorar como uma saída, a saída mais efetiva. Pode ajudar, mas não é a mais efetiva, tá bom? É você estar sempre ali em contato com a língua. E aí eu trouxe algumas expressões para que a gente possa trabalhar, algumas raríssimas, tá? Lembrando que são várias, várias, várias. Isso aí não é, como eu já disse anteriormente, não é algo exclusivo da língua inglesa. Português tem vários. Se a gente parar para pensar, são cada uma, né? Então vamos lá. Observe os exemplos a seguir. O primeiro, eu quero que você aí em casa, tá? Que você repita junto comigo. Eu vou te dar um tempinho, bem rápido, que a gente não tem muito tempo, para que você repita. Então corta aqui para a tela. Vamos lá. Act your age. Act your age. Act your age, se a gente for fazer uma tradução literal, lembra, não é possível fazer tradução literal, palavra por palavra, com expressões idiomáticas. Porque senão você vai obter um sentido totalmente contrário, tá? Então se eu fosse fazer tradução literal, act seria o quê? Act é atuar, a tradução literal. Your significa ser ou sua, pronome possessivo. Age seria a idade. Atue a sua idade. Isso não faz nenhum sentido pra mim, pra vocês fazem? Pra mim não. Act your age vai ser traduzido, tá? Claro que fazendo a adaptação do inglês pro português, a gente tem, na língua portuguesa a gente tem o seguinte, não seja infantil. Então quando eu quero dizer pra alguém, não seja infantil, cara, act your age. Act your age, beleza? Próximo, a próxima expressão, a próxima idioma, vai ser o cross my heart. Cross my heart. Opa! Cross my heart, tradução literal, que não deve ser feito, tá? Não deve. Cross seria cruzar, atravessar, to cross, né? My, meu, minha, pronome possessivo. Heart, coração. Então, se eu junto tudo isso aí numa tradução literal, eu vou ter, cruzar meu coração, atravessar meu coração. Só que a ideia não é essa, a gente está trabalhando com expressões. Qual que seria a ideia dessa expressão aí, então? Cross my heart seria juro por Deus. Gente, eu juro por Deus. I cross my heart. Cross my heart. Próximo. Talk is cheap. Talk is cheap. Talk seria o verbo falar. Is é verbo to be. Ser ou estar. Então, falar é. Beleza? E cheap? Cheap seria traduzido como barato. Falar é barato? Não entendi. Talks cheap vai ser, então, traduzido adequado para a língua portuguesa como falar é fácil. Falar é fácil. Difícil é ser eu. Próximo. A gente tem aqui o
It is up to you. It is up to you. Traduzindo literalmente, it is, é, ou está, né? Up passa uma ideia de pra cima, né? To you, pra você. Está pra cima, você, what? Entendi nada. Ó, it's up to you significa que eu tô dando à pessoa o direito de escolha. Ela é capaz de decidir sozinha alguma coisa. Qualquer coisa, não sei. Quando eu chego, tipo... Vamos pegar Maria, que é o único exemplo que veio pra minha cabeça. Maria diz, Rafael, tu queres ir à praia ou ao parque? Do you want to go to the beach or to the park? E eu digo, ah, Maria, it's up to you. It's up to you. Você quem sabe, você decide, tá? A próxima é a que eu mais utilizo, que eu mais gosto de utilizar. Vocês aí de casa vão gostar, provavelmente. Vão utilizar bastante. É o it is not your business. It is not your business. It is not your business. Isso aí funciona como fora, tá? Então, bastante cuidado com quem você vai utilizar e onde você vai utilizar. Quando eu digo it's not your business, it's not your business, eu tô querendo dizer que não é da tua conta. Alguma coisa não é da tua conta. Ah, Rafael, tá fazendo o que aí? What are you doing? Man, it's not your business. It's not your business. Take care of your own life. Toma conta da tua própria vida. É uma expressão, tá? Então, bastante cuidado. Próxima, vamos lá? Aqui eu trouxe pra vocês uma dica, né? De onde eu retirei essas expressões idiomáticas. Lá tem uma lista de A a Z, bem completa. Lembrando que não completa, na verdade, porque como eu disse pra vocês, sempre é atualizado. Né? Mas aí vocês podem consultar outras, tem a tradução, e é muito importante que vocês tomem conhecimento dessas expressões idiomáticas. Por quê? Principalmente na hora do teste lá do Enem, da tua prova de inglês. Você pega a questão, você dá uma lida naquela questão, acha que está lendo uma coisa, mas é outra. E na hora da compreensão e interpretação textual, na hora de responder as perguntas, isso vai te ajudar ou vai te atrapalhar? Se você tem conhecimento, vai te ajudar bastante, sem dúvida. Mas se você não tem, isso pode acabar te atrapalhando muito. Então, fica atento a isto. Próximo ponto. False cognates ou false friends. É o próximo, nosso próximo assunto. Né, que é chamado de falsos amigos, é traduzido como falsos amigos ou falsos cognatos. O que são e para que servem? Vê só. Falso cognato, falso amigo, é quando eu tenho uma palavra... E essa palavra, uma palavra na língua inglesa, vamos pensar assim, tá? E essa palavra, ela acaba me lembrando de uma palavra existente na língua portuguesa. E tanto na grafia, né, na forma de escrita, como na pronúncia. E o significado é totalmente contrário, é totalmente oposto ao que está lá, o que eu acho que seja, né? Então, vamos para o quadro, eu vou te dar um exemplo para que isso fique mais claro, tá? Deixa eu só apagar aqui rapidão. Se bem que é tão verdade que poderia ficar aqui colado, né, o Hanson. Mas enfim. Deixa eu apagar. Eu vou te dar um exemplo agora de um falso cognato. Inclusive o tema da nossa aula lá, a chamada, né, tem lá How do you say puxar in English? Foi para encabular vocês mesmo. Né? Será? Ah, eu acho que é isso, mas será que realmente é? Vamos descobrir? Então, ó, quando eu coloco pra vocês... Push. Isso, se eu não tenho nenhum entendimento, ou o mínimo, da língua inglesa, eu vou achar que push vai significar puxar. Essa palavra, ela fica nas portas dos estabelecimentos lá fora. Estados Unidos, Canadá, enfim, dos países que falam a língua inglesa. É o nosso... Puxar e empurrar, né? Então essa é uma das palavras. Só que, opa, eu não tenho muito entendimento de inglês. E eu, ao ler isso aqui, ao escutar a pronúncia push, eu acho que push seja puxar. Será que é? Não é. Tá? Push, apesar de ter a escrita parecida, um pouco similar com a da língua portuguesa e a pronúncia também, ela tem um sentido totalmente contrário. Tá certo? Push significa empurrar. Empurrar. Então, imagina só o mico. Imagina só o mico. Eu tô lá no banco, saindo do banco, ou entrando, enfim. Tem lá o nome push.
E eu achando que push é puxar e eu lá, puxando, ao invés de empurrar. Então eu preciso ter bastante cuidado. Isso aqui é um exemplo de falso cognato. Falso cognato por quê, Rafael? Porque assemelha a escrita, a grafia de uma palavra da língua portuguesa, a pronúncia também, mas o sentido é totalmente contrário, tá certo? E aí eu tenho uma outra palavra para vocês. Deixa eu colocar aqui, ó. Opa, quando vocês leem essa palavra, computer, computer, quando vocês leem, quando vocês escutam a pronúncia, ela te lembra de uma palavra da língua portuguesa? Lembra? Pra mim ela lembra computador. Será que realmente é computador? É computador. Então essa palavra aqui, essa segunda palavra, ela não pode ser considerada como um falso cognato, um false friend. Não pode. Ela é considerada como um cognato, porque ela me assemelha a uma palavra da língua portuguesa e possui significado. Possui o mesmo significado que eu achava que era. Então isso aí é um cognato. Beleza? Então vamos lá para os slides, vamos retornar para a gente ver alguns outros exemplos. Sim, bora? Eu tenho aí, ó. Observem os exemplos a seguir. Eu coloquei o primeiro exemplo, avocado. Avocado, que é traduzido na língua portuguesa como abacate. Só que, claro, quando eu não tenho conhecimento, eu acho que avocado, pelo que está escrito lá, pela pronúncia, seria advogado. Só que advogado em inglês é chamado de lawyer. Lawyer. Bem diferente, bem distinto, né? Próximo. To assist. To assist. Opa! Olha só, é bem parecido com a palavra da língua portuguesa, né? Assistir. Mas será que to assist significa assistir? Não, não significa. To assist significa dar assistência, dar um suporte. E como é que seria assistir, Rafael? Assistir, infinitivo, to watch. To watch. Beleza? E lembrando que o watch ele também pode ser considerado verbo e substantivo. Esse meu relógio aqui, esse meu relógio de pulso, ele pode ser chamado de watch. Então ele pode ser tanto verbo como substantivo. Isso por causa da limitação que a gente tem de léxico na língua inglesa, diferente da língua portuguesa, tá? Próximo. Opa, a gente tem uma palavra aí escrita da forma que a gente escreve na língua portuguesa, sem nenhuma alteração na grafia. A grafia é a mesma. A pronúncia vai mudar. A pronúncia fica cafeteria. Cafeteria. E será que cafeteria, quando eu traduzo para a língua portuguesa, vai ser cafeteria? Não vai ser. Cafeteria vai ser cantina. E como é que seria cafeteria, Rafael? Cafeteria em inglês. Pode ser considerado como coffee shop. Coffee shop. Ok? Próximo. Bem comum. College. College é o que a gente chama de faculdade. Não é colégio. Colégio em inglês vai ser chamado de school. School. Ok? Exit. Exit, saída. Não significa êxito. Porque êxito em inglês vai ser success. Success. Ok? Próximo e último, a gente tem aí o expert. Expert, que a gente, claro, acha que é esperto, mas não tem nada a ver com esperto. Expert é um especialista. Ah, he is an expert. Ele é um especialista. E como é que seria então o esperto, Rafael, em inglês? Esperto em inglês vai ser o smart, tá? Smart. Então, isso aí, eu tenho só uma lista bem simples de falsos cognatos, de false friends, e vocês podem se aprofundar nesse site, tá certo? E se ligar muito na hora da prova que existem essas possibilidades de expressões idiomáticas, de idioms e de false, e de falsos cognatos, certo? Vamos para algumas perguntas agora. Então, a primeira pergunta vem da Vitória Natália, Escola Marechal Eurico Gaspar Dutra e Bura. Um grande abraço. E a pergunta diz o seguinte: podemos usar os verbos auxiliares para responder? Exemplo: You will stay at home. Aí eu responderia: I do, o que estaria afirmando. Vê só, Vitória e Natália, você pode sim utilizar o verbo auxiliar para responder, mas você precisa ter muito cuidado em qual verbo auxiliar você vai utilizar. Como assim, qual verbo auxiliar você vai utilizar, Rafael? Você tem que observar o verbo auxiliar que foi utilizado na tua pergunta. A tua resposta vai depender daquele verbo auxiliar. Você não pode assinar um outro verbo auxiliar, porque é como se você estivesse fazendo uma troca de tempos verbais. Isso não pode acontecer. Então, ó. You will you stay at home? Você vai ficar em casa? Passa uma ideia de futuro, né? Qual é o verbo auxiliar utilizado aqui? Will.
Will é o verbo auxiliar do futuro, então a tua resposta vai ter que ser feita utilizando esse próprio verbo auxiliar. Você pode responder se for afirmativo, yes, I will, ou se for negativo, você pode dizer no, I will not, ou na forma abreviada, won't. Beleza, Vitória? Próxima pergunta, Ana Clara Petrolina. Queria saber por que no modo imperativo o will não fica negativo, won't you, e sim na forma normal. Boa pergunta, Ana Clara. Vê só, como a gente está falando de imperativo, a gente espera, é uma ordem, a gente espera que a pessoa realize alguma coisa. Né? E se eu coloco a negativa ali, essa ideia de comando, de ação, de ordem, ela se quebra. E é imperativo, a gente não quer que se quebre. A gente quer que permaneça, que ele realize a minha ordem, o meu comando. Tá certo? Então, por isso que ele não fica no negativo. Ana Clara. Good afternoon. Aqui quem fala é José Hilton, do terceiro B, projeto Fulgênico, no interior de Santa Maria da Boa Vista. Fulgêncio. No interior de Santa Maria da Boa Vista. Teacher, please. Mande um beijo para toda a equipe, para toda a equipe gestão, para eles poderem ver que nós, alunos, estamos assistindo à aula do EducaPE. Um grande beijo aí para vocês de Santa Maria da Boa Vista. Um abração, tá? É muito bom ter vocês aqui conosco. Próximo. Olá, sou Andrei, do grupo Placa, da Escola Técnica Estadual Alcides do Nascimento, Camaragibe. As question tags podem apresentar outra estrutura sem ser a do verbo auxiliar mais pronome sujeito? É sempre, tá certo? Sempre o verbo auxiliar e o pronome referente àquele sujeito da oração anterior. Mais alguma pergunta? Bora? Débora Correia de Petrolina. Como eu posso falar inglês sem trocar o sujeito do verbo? Débora, eu não entendi muito bem tua pergunta. Deixa eu reler para ver se cai alguma coisa aqui. Como eu posso falar inglês sem trocar o sujeito do... Eu acho que no lugar desse do, você colocou, deveria colocar o pelo, né? Como eu posso falar inglês sem trocar o sujeito pelo verbo? Vê só, a gente só tem essa mudança de verbo e sujeito quando a gente tem uma pergunta. Tá certo? Então, todas as vezes que eu faço uma pergunta em inglês, eu preciso fazer a troca de sujeito e verbo. O verbo, que normalmente é o verbo auxiliar, vai para frente do sujeito. E aí você faz a pergunta. Só que na afirmativa e na negativa, isso não ocorre. A gente não tem essa troca, a gente não tem essa inversão. Tá certo? Vai ser sempre sujeito, pronome, verbo auxiliar, o verbo principal. E é isso. Beleza? Próxima pergunta. Can you be my teacher at my school? Manda um abraço para a ETE de escada. Um forte abraço para a ETE de escada. Para quem não entendeu a pergunta dela, é perguntando aí se eu poderia ser professor na escola dela. Um grande abraço para a ETE Escada, tá bom? Próxima pergunta. Meu nome é Velda, professora da EREM Pau Brasil. Professor, sempre que minha primeira oração for afirmativa, minha question tag será negativa? Por quê? Sempre, tá? Mas aí a gente tem que lembrar daqueles casos lá, daqueles casos específicos do imperativo, por exemplo. O imperativo, como a amiga falou na pergunta anterior, o imperativo não vai ser... negativo, vai ser sempre positivo. Mas aí se a gente estiver trabalhando com outros tempos verbais normais, como simple present, simple past, enfim, se a oração principal for positiva, a question vai ser negativa. Se a oração principal for negativa, a question vai ser positiva e vice-versa. Tá certo? Vai ser sempre nesse momento. Última pergunta, vamos lá? Ah, essa é a última pergunta? Ok, então, ó, senhores, reforçando a ideia, o recado que eu dei para vocês no começo da aula, a gente está com uma pesquisa bem legal que vai nos ajudar bastante a melhorar, a trazer improvements para as nossas aulas do EducaPE. Essa pesquisa, vocês podem consultar aí o código QR, é só apontar o teu celular, o teu smartphone para ele, tá certo? Que vai te direcionar para essa pesquisa. Uma pesquisa bem rápida, de 7 questões apenas, 7 questões rápidas também, e que não vai doer, eu prometo. Se você está utilizando o teu computador, o YouTube do EducaPE, você tem na descrição aí o link que vai te direcionar essa pesquisa também. Então, por favor, não deixa de participar, que a tua participação é muito importante nesse momento, tá certo? Estamos todos juntos de verdade nessa luta e dando o nosso melhor, eu tenho certeza. Então, forte abraço para todos vocês
E vamos trabalhar, o trabalho não pode parar, ok? Caso vocês tenham alguma dúvida, deixa eu ver se alguém comentou aqui comigo alguma coisa. Deixa eu dar uma olhadinha rápido. Nossa, um monte de solicitação, mas aí eu vou mandar um abraço para, deixa eu ver, para Gabi Underline Medeiros, o Davidson Silva também que está participando com a gente no nosso Instagram, tá certo? Você que assistiu a nossa aula, não deixa de tirar foto assistindo, marcar o Instagram do EducaPE, que é o arroba educa_pe, o meu Instagram, arroba Rafael Cardoso Real, e a gente vai estar bem ligadinho aí nas participações de vocês, tá certo? Forte abraço, até a próxima aula. Tchau, tchau.